Falcão Dourado. Resolviam lutar por conta própria, levando os despojos de guerra às suas próprias arcas de tesouro. Esses aventureiros tornaram-se os famigerados piratas das Índias, com seus quartéis generais instalados em ilhas remotas. Desde ontem à noite, quando levou-a para casa. Acha que se casaria comigo? Jovem, o Falcão Dourado é casado com os mares. E que poderia fazer com duas esposas? Era a única pessoa em que ele pensava ontem à noite. Bem, quero dizer... É que ele foi muito galante, Bernardo Dias. Olhou para mim e disse... Coloco-a sobre um pedestal, Maria. Você é uma deusa. Uma obra-prima em mármore. Ele até me deu uma pistola e disse que eu podia tirar se ele fizesse alguma coisa que eu não gostasse. Então, e o que fez você com a pistola? Devolvi a ele. Claro. Ele já deu essa arma toda, senhorita, daqui até Tortuga. E até que não seria mal ficarmos parados aqui se pudéssemos passar o tempo como ele faz, hein? Ainda maldigo aquela mísera tormenta que destruiu o nosso veleiro. Oh, que bela nave era. Bem, talvez um dia nós... Muito bem, agora outra. Capitão Gerardo, se meu pai viesse a saber disso, seria um terrível escândalo. Mas na verdade não sou um pirata, mademoiselle. É um corsário francês, o que vem a ser quase o mesmo. E por que quis que eu aqui viesse hoje? Eu? Ora, senhor, essa é uma pergunta injusta. Devo respondê-la por você. Você pressupõe muitas coisas. Pressuponho? Acha que eu me atreveria? Uma mulher mais linda que eu já vi. Eu a coloco no pedestal, Emily. É uma deusa, uma obra-prima em mármore. Oh, não, por favor, eu só queria falar com você. Todos estão comentando. Dizem que é um perigo para qualquer mulher. E você quis ver se eu era ou não era? Ou pode pedir alguma coisa para comermos? Eu já o fiz. Tinha certeza de que eu viria aqui. Emily. Dá muita importância ao que os outros vivem dizendo. Por isso não confie em mim. E como posso? Bem, talvez tenha razão. Ei, para provar o meu amor, se eu fizer qualquer coisa, a mínima coisinha que você não aprove, tenha minha permissão. Pode tirar. Kitty, você me ama. Era mesmo sincero. Escutem o sino, é um navio de transporte. Deve transportar ouro e nós temos que ficar aqui sem poder tentar abordá-lo. Bem, o que é? É um navio espanhol e tem 60 canhões.
60 canhões, né? Sim, não vou arriscar meu navio contra nave desse tamanho. Conforme pude ler com essa luneta, é o Garça. O Garça? Cujo dono e capitão é Luiz del Toro. Pena que seja o Garça. Deve mesmo estar transportando muito ouro. Esse é ouro que eu não quero. Que sino é esse, querido? Ou algum pobre navio mercante que cairá com uma fruta madura nas mãos dos nossos comerciantes. Ao nosso amor, Emily. Que ele sempre tenha a beleza que você tem. Jamais me deixe, Kiss. Leve-me para longe daqui. Podemos nos casar. Casar, eu? Quem é? Bernardo, abra depressa. Desta vez chegou na hora certa. Kiki, o Garça acaba de ser avistado daqui. Garça? O navio de Luiz del Toro. Não podemos deixá-lo escapar desta vez. Espero que tenha alguma sugestão, menos que nademos. Os idiotas lá embaixo estão com medo de atacá-lo? Pois não são muito idiotas, não. Del Toro leva 60 canhões. E o que espera fazer com isso? Há muitos navios ancorados no porto. Quero ver se me aposto de... Oh, Kiki, onde vai você? Vá procurar o seu pai, Emily. Um pai vivo é melhor que um marido morto. Oh, por favor... Não deixe que o matem. Não será fácil, mas farei tudo ao meu alcance. Que tipo de homens temos aqui que não gostam do cheiro de ouro? Seremos tolos bastante para deixar escapar a mais rica prensa do ano? O Garça transporta mais ouro do que poderíamos gastar num ano. Escutem só o francês. Para bravamente, mas não tem navio. Não somos idiotas para enfrentar os vasos de guerra. O Garça tem 60 canhões. Admito, mas de que adianta ter tanto sem ter um alvo? Um capitão habilidoso com uma nau veloz pode girar em torno dele e atacá-lo pelos flancos como um cão ataca um touro. Ou como um falcão quando ataca um cavalo. Pois eu já vi cães e falcões se enganarem. E então... E então, não concorda comigo, meu amigo inglês? Não acha que pode fazer? Eu acho que pode. Basta ser veloz. Veloz cada vez mais. Um tirinho aqui, outro ali, mais outro acolá. E sem que se perceba, foram suficientes para afundar um navio de 100 canhões. Aham, é homem inteligente de visão. Tem a têmpera de um francês, senhor. Têmpera de imbecil. É o que pensa, caro amigo. Sou quem procura, Falcão. Nós mandaremos o espanhol para o inferno. Pode navegar comigo no Glasgow. Obrigado, mas só um navio nestas partes tão veloz quanto o Garça. O seu, Jeremy. O Seaflower. E agora que concordamos que o Seaflower é o nosso navio... Falcão tem razão. Contudo, o capitão fica aí sentado com o lustroso assento de suas calças e não nos deixa ganhar a vida. É o Seaflower ou nada. O pequeno Seaflower servirá bem. Sim, sim. O tirano quer tirar o pão de nossas próprias bocas. Respeite, seu imbecil. Concorda com os planos, Sr. Smithers? Quanto mais ouço sua voz, menos gosto dela. Que é brincadeira. Por certo, pena que apenas um de nós saiba apreciá-la. Sua vida, amigo. Faça sua escolha. Que escolha?
Se eu disser não, você me matará e tomará meu navio mesmo. Sabe a dedução. O prazer é meu, Capitão Gerardo. Visto que todos morreremos enfrentando o Garça, meu orgulho não ficará ferido por muito tempo. Agora faça o favor de tirar isso de minha garganta. Maneja bem uma espada. É um prazer tê-lo conosco. Partiremos para dominar o Garça antes do anoitecer. Ajude-me com as amarras. Estamos ganhando dele, Sr. Smithers. Bem, partiremos para o nosso mau destino com um sorriso nos lábios. Para o ouro de Garça para sentir-se melhor. Tomar o ouro do Garça será tão impossível quanto tomar o forte de Cartagena, de onde eles vieram. Não duvide muito, meu amigo. Um dia o poder espanhol cairá em Cartagena. Não pense em nos atacar, Capitão Del Toro. Receio que sim. Pena que tal coragem vai encontrar recompensa no fundo do mar. Será que o Capitão do Garça acha que somos tão loucos quanto eu penso? Só de olhar seus canhões... Isso não nos assusta, caro amigo. Acendam as mechas! Acendam as mechas! E nada a este bordo! A este bordo! Senhor, mal podemos utilizar os canhões da popa. A bordo! A bordo! Rumem para a popa e mergulhem depressa. Como? As prisioneiras! Vamos deixar que o ouro nos fuja das mãos por causa de mulheres tagarelas? Mulheres tagarelas? Quero o Del Toro mais do que você quer o ouro. Os homens não gostarão. Bernardo, navegue noroeste. Não vamos perseguir o Garça. Oh! Estão fugindo, senhor. Devemos persegui-los? Não, parecem marrecos assustados. Que fujam, teremos outra chance. Sim, senhor.
Devo ficar aqui morrendo de frio, deliciando os olhos de seus marujos? Que ela seja tirada de volta às galés e não sabe agradecer melhor a quem lhe salvou a vida. Salvou-me a vida, seu rato dos mares. Parece-me que soltei do caldeirão para cair na fogueira. Vou arranjar-lhe roupa seca. Você fará mais por elas que elas farão por você. Mas é o máximo que tenho ao meu alcance. É por aqui, por favor. Obrigada. Então, doutor, atacou a ilha de Marie Galante. Embora eu seja holandesa e neutra, fui feita prisioneira com as demais mulheres. Escapei de doutor, veja você, apenas por ser capturada por Kit Gerardo Falcão. Você foi salva e não capturada. Fica magnífica com essas roupas. Texto inspirado? Jane Van Cort. Diz ser uma holandesa, contudo não aparenta ser uma. Bem, percorro as ilhas com meu pai desde a minha meninice. E falo vários idiomas. Quero crer que Del Toro tenha saqueado a cidade e matado a maioria dos homens. Uhum. Ninguém estará seguro enquanto ingleses, espanhóis e franceses guerrearem. Mas ele pagará por isso. Não há apenas a guerra entre você e Del Toro. Vocês realmente se odeiam? Talvez, mas é coisa que não importa senão a mim. Para mim é importante. Saiba que não pretendo ir por todas as Caraíbas com você perseguindo a ele. Você voltará a Marie Galante algum dia. Algum dia? Quer dizer que sou prisioneira, então? Receberá todas as considerações. E de você em particular, quero crer. Nenhuma dama até hoje se opôs. Não deviam ser damas. Onde é a cozinha? Tenho fome. Já que prefere não alimentar minha vaidade, terei prazer em alimentar-lhe o estômago. Pudesse dormir com conforto. O que está fazendo aqui? O mar calmo, tranquilo. Diferente das pessoas. Mas tem suas tempestades. Você nunca esteve? Não tive? Você é muito jovem e adorável. O que mais pode desejar? Que me deixe em paz. Não, espere, por favor. Não gosta de mim? Por quê? Sua reputação de famoso conquistador estende-se por todos os mares. Boa noite. Acompanho ao camarote. Medo? Estou apenas cansada. Discutiremos isso depois. Não, discutiremos agora. Não parei de pensar em você desde que a recolhemos do mar esta tarde. Desde que guarde os pensamentos para si, não me oponho. Mas, Jane, comete uma injustiça. Eu a coloco num pedestal. Você é uma deusa trazida pelo mar, uma obra-prima em mármore dedicada ao amor. Prossiga, capitão. Fala tão bem. Não esperava menos. Tem sorte de receber muito mais. Quer sair agora? Não há tranca na porta. Cuidarei para que não a incomodem. E quem cuidará que você não me incomode? Mademoiselle, visto que não confia em mim, talvez possa provar que as minhas intenções são as melhores. Tem minha permissão para usar isto. Talvez seja sincero. Sabe pensar em tudo. Então? Ainda somos amigos. Eu vou pensar. Boa noite.
Bom dia, meu amigo. Parece estar extremamente bem disposto para quem... Ela não lhe devolveu a pistola? Há uma boa brisa. Isso em todas as velas. Já! Ajude-os! Fazer o serviço do timoneiro? Não, quando sei para onde vou. Você está a bordo há 3 dias já e ainda não descobri que caminho deva tomar. Talvez não seja tão bom navegador quanto pensa. Capitão. Eu já estava começando a pensar que você jamais sairia à noite. Estava sentindo falta de ar. E solidão? Não tanta assim, capitão. Boa noite. Boa noite. Nossa holandesinha era a famosa pirata em pessoa. A mulher mais perigosa que já conheci. Eu sabia que o truque da pistola ainda lhe sairia mal. Foram atrás dela. Kiki, você bem sabe que nós nos preocupamos mais com o seu estado do que com aquela demoníaca ruiva. Rouge deve ter rumado para uma dessas ilhotas. Mas qual? Eu não sei. Passamos por várias delas durante a noite. Eu ainda gostaria de saber o que Rouge, a pirata, estava fazendo como prisioneira no navio espanhol. Eu descobrirei. Nossos caminhos voltarão a se cruzar. E os homens querem ouro. Vão recebê-los. Os espanhóis têm mesmo riqueza demais.
Cuide que cada homem receba a sua parte. E não esqueça de separar a parte do rei. Kiki, essas coisas reluzem mais do que cabelos ruivos. E lhe servirão mais tarde, quando você já for velho. Mas não terão o mesmo calor, hein? Procuramos por toda parte ao longo desses mares. Onde está? Como encontrá-la? Uma hora é holandesa e outra é pirata que conduz a bandeira britânica. Em Tortuga dizem que seu navio, a bruxa, bateu 3 presas. Uma nau francesa e 2 holandesas. Não me preocuparia com essa dama. Ela sabe o que faz. Mas agora desapareceu. Preocupa-se como se fosse pai dela. Ô, seu amor. E não foi nada mais que um alvo para sua pistola. Dá para se pensar que ela é a única mulher do mundo. Capitão, há mais 2 prisioneiros no convés. Tragam-nas para cá. Tragam-nas aqui. Kitty. Kitty. Estavam escondidas. Mas nós as pegamos antes das chamas esquentarem muito. E acredite, disseram que preferiam morrer queimados que cair nas mãos de um pirata chamado Falcão. Eis um suculento manjar que não deve atirar em homens. Como se chamam? Talvez alguns dias a pão e não, água. Não, estragaria sua figura. Como é o nome dela? Bianca del Valdiva. Bianca. Assenta-lhe o nome. Verdade. Uma das melhores famílias espanholas. Dona Helena, não há razão para manter conversa com esse pirata saqueador. Esse navio tem a bandeira da França. Para a Espanha é um pirata. Para onde iam? Não diga nada. Bernardo. Não, espere. Ela está nervosa. Estava a caminho de Cartagena, onde se casaria. Ah, é uma pena desperdiçar tal beldade com o espanhol. O homem mais poderoso e mais rico de Cartagena. O senhor Dom Luiz del Toro. Del Toro. Conhece-o? Meu perdão, senhorita. Mas um dia terei que torná-la viúva. Deixe-a no camarote. Se alguém contasse, eu não acreditaria. Uma jovem tão linda quanto os anjos. E você a trancafia num camarote. O que vai fazer com essa Bianca del Valdiva? Sem dúvida, Luiz del Toro julga tão bela quanto você o faz. Deve pagar com prazer 10.000 coroas para reavê-la. Resgate? Mas como arranjaremos isso? Conhece o porto Quil-de-Sac? Sim, mas não há lá ninguém senão nativos. Um ótimo lugar para uma reunião. Terá que dar a Luiz del Toro salvo-conduto. 10.000 coroas constituirão uma boa vingança por hora. Mas isso não me fará esquecer que ele matou minha mãe. Pagará mais. Isso é justo. Quando velejaremos para Quil-de-Sac? Nesse exato momento. Preparem as velas! Capitão Gerardo. Nós nos aproximamos de seu esconderijo. Vamos abordar em poucas horas. E nada posso fazer para demovê-lo dessa ideia. E que faria para poupar a Luiz del Toro 10.000 peças de ouro? Não me importa. Não tenho respeito por uma mulher que vai se casar com ele. E teve respeito por todas as suas outras mulheres? Preocupa-se com isso, não? E acha que é melhor que elas? Aprenderá a me respeitar. Por tocá-la ou por não tocá-la? Você é propriedade de Luiz del Toro. E ele receberá a mercadoria pela qual pagará. É bom que não nos esqueçamos disso. Costumo entregar a mercadoria intacta quando me pagam. Estou gostando daqui. Ah.
Não o esquecerei. Boa noite. Boa noite. Aí vem eles, capitão. O Ciflau e o Garza, vindos do alto do rochedo. Mais uma vez nos encontramos, Capitão Gerardo. É coincidência ou propósito que faz nossos caminhos se cruzarem tão desastrosamente com tal frequência? Lembra-se do nome Jamie Boyon? Ela era minha mãe. Há certa semelhança. Você foi responsável por sua morte? Não, amigo, não é verdade. É verdade, sim. Baixem as espadas. Você garantiu-me salvo-conduto? Agora abra a arca. Achará tudo na mais perfeita ordem. Agora, dama. Traga uma senhorita Bianca. A jovem ruiva que escapou do seu navio para o meu. Que sabe você dela? Apenas que era uma recém-chegada a Marie Galante. As prisioneiras pouco sabem dela. Achou-a interessante? Claro, ela tirou nele. Jamais espere a gratidão de uma gata selvagem, capitão. Alegro-me por vê-la tão segura, minha cara. E espero que doravante nada encontre, senão felicidade. Obrigada, Dom Luiz. Muito obrigada por tudo. Ambos cumprimos nossas partes do acordo. Tenho meu ouro e você é sua prometida. Pode partir agora. Dez mil peças de ouro. É muito dinheiro para pagar por uma mulher. Talvez ela valha isso. O nosso amigo aqui jamais saberá. Levem esta arca para o navio. Quero zarpar daqui antes que anoiteça. Doutor, eu quero o último acordo. Devem ter nos seguido de Cartagena. Talvez possamos escapar antes que bloqueiem o porto. E sermos apanhados como ratos? Nada disso, Jeremy. Baixar a âncora! Fazem sinal para que nos rendamos. Ratos do mar. Pedem para que atraiçoemos nossas cores. Devem gostar da nossa companhia. Vão mandar uma equipe de cabotagem ao amanhecer. Pois lutemos. Prefiro morrer assim do que enforcado por espanhóis. Um nobre sentimento, Jeremy. Mas prefiro mesmo não morrer. Talvez haja uma outra saída. Saberemos se há ao escurecer. Atenção para os barris de pólvora, hein? Estamos prontos para partir, Kip. Pois bem, afastem-se. A hora da explosão, o Seaflower deve estar a todo pano. Estamos prontos. Procure pegar mesmo nas cordas. Se não o fizermos, não devem voltar. Não se esqueçam. Vamos, rapazes! Vamos, Stone.
discussão com as amarras. Estão quase chegando. E sarâmpula! Cumprimentos, Capitão Gerardo. Quase escapou. Infelizmente para você, a palavra quase geralmente é a diferença na sorte de um homem. Para a felicidade sua, essa palavra e os ingleses estavam do seu lado. Capitão Gerardo, quero que saiba que nada tive a ver com isso. Aceito suas desculpas. Quando o capitão inglês vier a bordo, decidiremos qual será o seu destino, capitão. Ele não merece outro castigo, capitão. A forca. Agora que apresentou suas desculpas ao Capitão Gerardo, importa-se em voltar para o Garça? Sim, obrigada. Capitão? Se tiver a gentileza de conduzir-me ao seu camarote, inspecionarei seus papéis. Tenha bondade, senhor. Então, este navio pertencia ao pirata inglês? O Capitão Smithers luta para mim. Como corsário francês, não como pirata. Há certos tribunais que veem diferença entre piratas e corsários, capitão. Pelo que sei, seus tribunais espanhóis nada conhecem sobre justiça. Que tipo de prisioneiro é esse que espera a justiça de Del Toro? Excelência, quero apresentar-lhe Capitão Rouge, do navio de sua majestade britânica, a Bruxa. Não poderia crer que um dia lhe seria tão grato, senhorita. A não ser pela aliança existente entre nossos países, Dom Luís, nós nada temos em comum. Eu ainda não esqueci o rapto das mulheres de Marie Galante. Em Cartagena tínhamos soldados que precisavam de esposas. Eu não poderia imaginar que a famosa Capitão Rouge fizesse parte de tão romântica remessa. Por que estava lá? Por motivos que só a mim interessam, Excelência.
Bem, vejo que o Falcão Dourado ainda voa. Não, graças a você. Poderia tê-lo matado se quisesse. Bem, pelo que vejo, não lhe desagradei tanto assim. A única coisa que não me desagrada, Capitão Gerardo, é essa arca de ouro. Nossa? Não, o resgate que paguei a Gerardo. Quanto contém? 10.000 coroas. Oh, 10.000 coroas? Achei que seria justo revê-las. Mas se eu não tivesse surgido quando surgi, ele teria escapado, deixando sem nada. O senhor teria prazer em ficar com a metade disso apenas? Vem, meu socorro, para depois cobrar serviços? Talvez se cobre pelo tempo que passei como prisioneiro em seu navio. Ela cobra muito alto, Del Toro. Gostaria de ver a cicatriz no meu ombro. Eu lhe darei suas 5.000 peças de ouro. A minha fraqueza é nada saber negar a uma bela mulher. Então não fará objeção a que se deixe Gerardo viver? Ele salvou minha vida certa vez e não gosto de dever obrigações a ninguém. Muito bem. E os outros porcos franceses? Queira perdoar, senhor. Sou um porco inglês. Jogaremos seu canhão ao mar. Ótimo. Mas deixe uma arma para o Capitão Gerardo. Talvez encontre outra mulher a quem queira impressionar. Leve a arca para o convés e conte metade para o Capitão Rouge. Agora, se me permitem, vou dar um jeito nas armas do Seaflower. E, segundo as circunstâncias, chego mesmo a apreciar esta guerra. Adeus, senhor. Adeus, senhorita. Que faça boa viagem, Capitão Gerardo. Mas espero que o próximo navio inimigo que encontrar não lhe seja tão generoso. Que eu nunca mais venha julgar uma mulher. Pensei que ela fosse nos atirar às galés. Del Toro poderia matar-nos a todos nós. Poderia mandar-nos à forca. Por que não o fez? Foi a pequena que nos salvou. Del Toro poderia fazer valer sua vontade. O mistério teve um final feliz. Para que nos preocuparmos? O governador de casa terá que rearmar esse navio. Velejaremos para Santo Domingo. Agora mesmo. Estão prontos para zarpar? Kit. Sim, excelência. Tem procurado vingar-se de Luiz Del Toro já por muito tempo. E agora chegou a sua oportunidade. A você, o rei da França, granjeou a honra de destruir o mais poderoso forte das Caraíbas, Cartagena. Cartagena? Isso não é uma honra, é suicídio. Foi uma gentileza do seu rei, devo dizer. Uma imensa frota lhe será fornecida e tantos soldados quanto você achar necessário. Nossa marinha jamais pode enfrentar o forte de Cartagena. Cada vez que o ataca, a frota inglesa parte de Jamaica atacando pela retaguarda. A frota inglesa não poderá partir de Jamaica sem suprimentos. Se as plantações, armazéns e docas forem atacados, arrasados por cargas ligeiras. E quem comandará esses ataques? Você mesmo, com a ajuda das tropas e dos seus homens. Enquanto isso, nossos navios estarão prontos para partir para Cartagena. Já imaginou o perigo de arriscar a frota inteira em Cartagena? Terá que se haver. E se conseguirmos? Terão maiores recompensas do que conseguiriam em toda uma existência como corsários. Terão terras tão extensas quanto ducados. E devo informar a sua alteza, o rei. Por um ducado, esses homens atacariam a própria Espanha. Tem um mapa? E é recente. E podem aportar aqui. Depois disso, senhores, o destino da França nas Índias Ocidentais ficará em suas mãos. Plantação em uma hora. Precisamos de água e alimentos. O dono da casa não deve estar longe.
Pois bem, vamos lá. Essa é sua plantação? Que resta dela? Põe a gente de guarda. Rose, se eu soubesse que eram terras suas... Trabalhei muito para erguer esta plantação. Ninguém acreditava que uma mulher pudesse. Mas eu o fiz. Perdi 4 anos de minha vida. E agora, numa só tarde... Mas esse é um navio, sua gente. Meu nome real é Lady Jane Goffin. Lady Jane Goffin. Não me falou sobre sua família. Falaram o quê? Morreram, todos eles. Arrasados por guerras com o seu país. E eu me dispus a refazer nossa fortuna a qualquer custo. E assim Lady Jane Goffin tornou-se Rouge, a pirata. Só você sabe o meu segredo. Cheguei a enfrentar a prisão para proteger meu nome. Jamais tive razão para odiar alguém como odeio você. É estranho. Concordei em liderar esses ataques para lhe dar ouro e terras. Ao invés disso, parece que nunca pude confessar-lhe, meu amor. Eu o destruirei da mesma forma como me destruiu. Nem tenho que segui-lo pelo mundo inteiro. Kitty, tropas inglesas dirigem-se para cá. Vamos para o navio. Vamos para Cartagena. E depois disso terá sua fortuna. Suma-se. E mais. Suma-se. Ou quero apear fogo à minha casa também. Abandonou nossos convidados. São as noites agradáveis de Cartagena que fazem a vir para cá? Sinto muito, Luiz. A música alegra o coração. Deveria estar lá dentro dançando. Se quiser. Não. Sinto muito. Pensei que isso a faria feliz. Eu me enganei. Todo o amor que eu lhe posso dar não a fará feliz. Tento ser a esposa que você quer. Mas... Alguma coisa preocupa. Alguma lembrança, talvez? Alguém mais jovem. Um francês. Alguém que você conheceu durante várias semanas. Luiz. Devo dizer seu nome ou você dirá? Kitty Gerardo. Pois ele nada significa para mim. Se ele estivesse morto, sua lembrança por ele diminuiria. Eu deveria tê-lo enforcado quando pude. Por que não o fez? E nunca conseguiram dominar Cartagena. Temos outro líder agora. As coisas podem ser diferentes. Tem um grande peso nas costas, caro amigo. Os outros só queriam Cartagena. Eu quero Luiz Del Toro. É aqui. Aí ficam as cavernas onde a frota permanecerá encoberta.
Seus capitães podem voltar a seus navios. Bernardo e eu iremos a Cartagena sozinhos. Sozinhos? Imediatamente. Mas não terão chance. O lugar é bastante guardado. Sabemos, senhores, que o nosso primeiro ataque será o único. Não podemos falhar. Os canhões do forte são mais poderosos. Podem nos reduzir a pedaços antes de podermos chegar suficientemente perto para um só disparo. Mas há um meio de assegurar o nosso sucesso. Destruindo o forte de dentro. De dentro? Como? Destruindo seu estoque de pólvora. Seus milhares de barris de pólvora. E como pretende conseguir isso? Lembra-se, Jeremy, tem um aliado em Cartagena. Aliado? Bianca. Dará a ela a pistola e ela lhe dará a informação de que tanto precisamos. Ah, L'Amour. Ainda bem que nós, os franceses, sabemos como agir de modo civilizado. Mas Bianca Del Valdiva é a esposa de Luiz Del Toro. É o tipo do amor perigoso, capitão. Isso é tudo, senhores. Podem voltar a seus navios. Smithers assumirá o comando durante a minha ausência. Kitty, este seu plano é inteiramente louco. Bianca terá seu prêmio. Mas ela não quer ouro. Mas quer a mim. Bianca Del Valdiva é a chave de um império. Um império que me assentará bem. Rouge ensinou-me que a ambição desmedida é a única coisa que se deve querer. É, Rouge, uma grande filósofa. Se Bernardo e eu não tivermos voltado dentro de 3 dias, pode abrir fogo cerrado contra a cidade. Mesmo que ainda estejam lá? Sim. Partirei dentro de 5 minutos. Não esqueça isto. É a única pistola no mundo que pode tomar todo um forte. Bianca, preciso vê-la. Se Dom Luiz voltar do forte, será sua morte. Leve-me. Boa companhia. Eu estou com muito sono. Boa noite. Por que está aqui? Lembra-se daquela noite na ilha. Eu disse que você partiria e tudo esqueceria. Desde então, espero que fosse engano meu. Parece-me estranho que arrisque a vida agora por algo que antes não quis. Houve tempo para reconsiderar. Veio até aqui por mim? Ou para matar Del Toro? Você jamais seria livre com ele vivo. Quer que eu seja livre? Sim. E Ruge? Naquela ocasião, não soube dizer se ela vivia. Morreu. Um belo discurso. Quero casar com você. Se responder sim, ajudará a destruir Del Toro, destruindo Cartagena. Ah. Destruir Cartagena? Sim. E isso é necessário? É, sim. E como poderia consegui-lo? Bianca, digamos apenas que o futuro pode ser todo nosso, se me conseguir os planos do forte. Tem certeza de que já não pensa nela? Não foi o que eu disse.
pensa mais nela, então? Essa mulher vive em você. Seus lábios têm o calor do granito. Não sou comprada tão facilmente que, se pude aprender a viver com Luiz Del Toro, posso aprender a desprezar você. Você enlouqueceu. Você acha? Calabouço? Sim. E então? Haverá julgamento de manhã. Julgamento? Outro marido mataria um homem que penetrou nos aposentos de sua esposa. Penetrou, Bianca? Eu lhe disse, ele queria os planos do forte. E por que pensou que poderia obtê-los de você? É uma pergunta que eu não gostaria de lhe fazer amanhã no tribunal, visto que não terá resposta. Como governador de Cartagena, você presidirá o julgamento. E qual será o veredito? Ele e outro homem serão enforcados como espiões ou apodrecerão num calabouço como marujos franceses. Poderia ter enforcado quando dominou seu navio e agora tenta salvá-lo de novo. Por quê? Kitty Gerardo é meu filho. Ele não sabe. Conhece-me apenas como o homem que matou sua mãe. Sua primeira esposa? Jeanne Bouillon. Fugiu de mim após o nascimento de Kitty. Mais tarde descobri onde ela estava e segui até a França. Lutou comigo e caiu batendo com a cabeça na borda de uma lareira. E o menino viu e pensou que eu a matei. Uma família de nome Gerardo criou o garoto. E agora descubro meu filho apaixonado por você. Oh, não, Luiz. Oh, não. Ele não me quer. E você o enforcaria por isso? Não se enforca o homem a quem se ama. Jamais aprendi a ser generosa, Luiz. Quando eu era criança, costumava destruir meus brinquedos ao invés de dá-los a alguém. Luiz, eu agora quero ser generosa. Pode ajudá-lo? Farei todo o possível. E visto que Christopher Gerardo e Bernardo Dias entraram na cidade de Cartagena como espiões franceses, é a opinião deste promotor que Christopher Gerardo e Bernardo Dias tenham a pena de morte na forca. Não temos provas conclusivas de que os acusados sejam espiões franceses, senhor promotor. Mas, excelência... Membros do tribunal. Gerardo é um corsário, um mercador que encontrou-se em território inimigo apenas porque seu navio foi desviado da rota. Essa é a única prova que temos. Então lhe darei novas provas. Vim tão depressa quanto me permitiu meu navio, Dom Luiz. Tive que ancorar as ocultas, pois neste exato momento a frota francesa espera ao largo do porto pronta para atacar. E não deve esperar auxílio da frota inglesa. Gerardo queimou nossos suprimentos e destruiu nossas docas na Jamaica. Se queria provas suficientes para enforcá-lo, agora sim. Excelência, em vista da apresentação de tais provas, não lhe resta alternativa senão a de pôr a questão nas mãos dos jurados para um veredito por escrito. Que votem os jurados. Deste tribunal, que Christopher Gerardo e Bernardo Dias sejam enforcados no cadafalso à meia-noite.
Levem os prisioneiros. Preciso de sua ajuda e sua gente. Estarei esperando. Um momento, por favor. Quero falar com você. Quem é você? Alguém que já pensou a Marque de Gerardo. Seu nome? Bianca Del Valdiva. Oh. Então, a esposa de Dom Luiz. Ora, é bastante franca. Eu sempre quis conhecer uma das mulheres de Kitty. Há uma diferença entre ser uma e querer ser uma das mulheres de Kitty. Não vejo razão porque não deva ter tido essa dúbia honraria. Obrigada. Talvez Kitty saiba julgar melhor as coisas. Digamos apenas que tenho razão para não gostar muito de você. Que razão? Kitty ama você. E não creio que ele saiba escolher em vista do que acaba de lhe fazer. Mas há um velho ditado. Um homem se apaixona com amor. A mulher, não. Mas houve ocasiões em que eu, de bom grado, trocaria de lugar com você. O caminho ainda está livre. E agora, se me permite... Um momento. Não se manda um homem para o cadafalso sem um motivo. Sem motivo? E o trabalho de vários anos destruir-se em chamas? Incendiou toda a minha plantação, destruindo-a. Vi tudo porque eu tanto lutara a transformar-se em cinzas. E isso eu não posso perdoar. É uma mulher estranha, Rouge. E nada mais importa a você a não ser dinheiro, sua casa, suas terras. Nenhum homem vale tanto. Então não é apenas Kitty. Algum homem magoou antes, Rouge. E muito. Oh, não quero que me conte sobre isso, mas deve ser por causa desse outro que quer importar Kitty. Qualquer homem nos magoa se deixamos. E magoa muito mais se... Ora, se... Se o amamos. Kitty precisa de você, Rouge. Mas precisa de uma mulher forte, não de quem tenha medo. Tem razão. Eu... Certa vez disse a Kitty, a seu marido, que jamais me permitiria dever algo a alguém. Mas eu lhe devo algo. Deve a si mesma. Tem razão. Sim, eu amo, Kitty, eu amo. Bianca, você pode me ajudar. O que quer que eu faça? As luzes começam a se apagar em Cartagena, senhor. Será que estão comemorando a captura do capitão e de Bernardo? Estou. Se pudermos, arrasaremos todos os prédios desse inferno espanhol. Pode fazer o sinal. Não podemos esperar um pouco mais, Sr. Smith? Nós já esperamos demais. Lembre-se das ordens. Só 3 dias. Faça sinal aos outros navios para que se aproximem. Vamos. Sim. Que deseja? Abra. Deixe-me entrar. Vá abrir. O que deseja? Os carpinteiros me mandaram. Mandaram-me tirar as medidas. O Carrasco receia que o cadafalso não seja suficientemente profundo para o altão. O altão? Tem razão. Sabe, dá azar-se o homem que vai ser enforcado. Não morra na primeira queda. Bem, já aconteceu uma vez. E todos os filhos do Carrasco ficavam com soluços cada vez que viam uma corda. Ah, são bruxarias. Você, altão. Me tratar de que morra em ordem. Barbudo, arranje-me um pouco de gin. Levante-se. Segure isso. Fruge. Há outro
carcereiro aí fora. Onde está o sargento Álvares? Com os dois prisioneiros. Quer falar com você. Comigo? Tem o cavalo esperando lá fora. Sair de Cartagena. Não vou partir de Cartagena. Vim aqui para destruir Del Toro e o forte. Mas jamais conseguirá entrar no forte. Eles o matarão. Então a minha vida talvez esteja novamente em suas mãos. Del Toro está à sua espera. Pode ajudar-me a entrar. Jamais pensei que receberia ordens de um homem. Vamos depressa. Encontrem aqueles três ou perderemos as cabeças. Procurem em toda parte. Excelentes alvos. Teremos bem uns 3 minutos antes de fazermos os primeiros disparos. Acendam as tochas. Estão chegando ao alcance dos canhões, Sr. Smith. Canhoneiros prontos? Sim, senhor. Boa sorte. Bem, capitão. Já estão ao nosso alcance. Ótimo, comecem a atirar. Apontar os canhões! É o Dolfim, senhor. Está ardendo. Estamos a boa distância. Faça sinal à frota para que atire. Sim, senhor. Preparar para atirar. Preparar para atirar. Metade deles já está em chamas. É uma grande vitória para a Espanha. Capitão Luz, abra os portões. Abra os portões. Deixe passar. Leve-nos ao governador Del Toro. Thank you.
Mantenha a guarda. Preciso de um pavio. Poderíamos tê-lo derrotado, rapaz, mas é difícil dizer o que pode fazer a uma mulher que ama. Antes de Ruge vir para cá, este forte era inexpugnável. Você e Bianca terão maior conforto em meu navio. Um médico cuidará disto. Oh, o que eu tenho mais é cansaço. Demonstra muita atenção por seu prisioneiro, capitão. Tenho consideração por meu pai. Contei a ele. Achei que ele tinha o direito de saber. Por que não me contou que a morte de minha mãe foi acidental? Você não teria acreditado. Eu amava a sua mãe. Não poderia fazer mal a ela como nunca pude fazer a você. Agora eu compreendo a razão.